Hello, hello, meus queridos. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Plant vs Zombies 1. Esse clássico jogo dos mobiles, tá, rapaziada? E vamos continuar nossa fase do telhado, velho. Que eu não lembro se é o último mundo. Porém, tem um robozão muito louco aqui, tá, rapaziada? Eu lembro que o último chefe é um robozão muito louco. Então, talvez seja esse aqui o último mundo, tá? Vamos lá, sem muita enrolação. Deixa eu ver. Ah, o Almôndega tá ali, rapaziada. Esse é o mundo que a gente viu no último vídeo, que é assim que a gente resolve ele, ó. Cadê? Cadê o trequinho? É assim que a gente resolve ele. Isso aqui já resolve ele. Agora, se temos algum outro zumbi novo... Cara, esse cara aqui é novo. Esse carinha com lápis na cabeça, hein, velho. Ah, não. É o carinha da escada, velho. E aí, fudeu, hein. Eu não lembro o que é bom pro carinha da escada. Tá, vamos fazer a comp safe. Essa fase que é o mesmo da anterior, né? Apesar que eu não utilizei esse aí, eu achei esse alho bem bosta, inclusive. Acho que nem tem necessidade de a gente levar ele. Cara, eu vou levar esse bicho aqui. Será que ele custa 100, né, velho? O foda é isso, mano. O bagulho é caro pra você testar, velho. Porque se o bagulho for bosta, fudeu, velho. Se o bagulho for bosta, fudeu. Literalmente. Deixa eu ver o que eu levo aqui. O que eu coloco aqui no lugar? Cara, isso aqui é legal, né? Esse treco aqui. Apesar que eu nem usei no último vídeo. Porém, vamos meter ele aí. Qualquer coisa se sobrar dinheiro, nós mete ele ali. Estratégia de sempre. Solzinho aqui atrás. Pra representar aquele bagulho. Deixa eu ver quantos trequinhos é de wave ali. Trabalhar rápido nisso aqui, velho. Trabalhar rápido nisso aqui. Eu não vou colocar o milho primeiro, que a última vez a gente colocou o milho e deu aquela bosta, né? Então, vamos trabalhar primeiro com o repolhozinho aqui, que é dos irmãos. Puta que pariu. Três bagulhetes é foda, velho. Três bagulhetes a gente tá ligado. Cara, o pior dessa fase é que ela não tem cortador de grama, né? Então, caso a gente tome no cu, fudeu pra caralho, entendeu? Fim das contas, caso a gente tome naquele lugar, fudeu demais. Tá, eu preciso de dinheiro logo, quero botar logo o trequinho ali pra arrebentar. Tá, vem cá, repolho rapidão. Representa aí, faz teu nome, velho. Não faço eu arrepender de ter colocado o milho lá no lugar, não, hein. Tá, mas ele vai representar, pô. Ó, já destruiu o bracinho do cara. Tá, coloca esse último aqui, já vambora, acelera. Que aqui é arriscado, pô. Bora, mas rapidão, rapidão, rapidão. Já quero o bagulho pronto, já. Beleza, já tá pronto já. O mal é que é difícil ter visão nesse telhado, velho. Às vezes eu tenho medo de colocar no lugar errado e fudeu. E vocês estão ligados que já aconteceu, inclusive, durante essa série. Tá, vem logo, vai logo. Tem que construir logo essa defesa, né? Por a gente já ter mais ou menos alguma coisa pra se defender aqui. Cara, esse track que vai representar, hein, rapaziada. O problema é que eu tenho que segurar ele pra poder usar na hora certa, que é a hora que apareceu o Almôndega. Aí fudeu, cara. Inclusive, rapaziada, calma aí que eu vou pausar aqui, que eu esqueci de colocar a câmera no lugar certo, tá, rapaziada? Já volto. Bem, rapaziada, estamos de volta. Finalmente eu coloquei a câmera na posição certa, que aí fica melhor pra vocês assistirem. Tá rapidão, que o zumbi já tá vindo aqui, inclusive. Já coloco o milho aqui pra ver se dá algum grau aqui. Já que eu tinha colocado aqui, porque o carinha do cone tá vindo, rapaziada. Esse carinha do cone, ele é problemático, velho. Já coloco isso aqui rapidão, tá tranquilo. Tá, ali já vai lidar, cara. Deixa eu já colocar aqui que esse lado aqui não tem defesa nenhuma. E a ideia é ter pelo menos alguma coisa para segurar a onda. Tá, deixa eu ver como que tá isso aqui. Tá de boa, pô. Tá tranquilão ainda. Dá pra lidar com o zumbizão. Vem cá você aqui. Agora, se aparecer aquele tiozinho ali, cara, eu tenho que manter pelo menos uma grana. Aquele Almôndega, cara, é que ele é o problema. Porque, cara... O cara pode chegar e literalmente destruir meus solzinhos. E destruir isso daí, quando tá em produção ainda, é foda. Tá, eu devia ter colocado ali embaixo, cara. Vai, solzinho, produz alguma parada aí, meu querido. Preciso urgentemente de um milho aqui, rapidão. Tá, deixa eu ver, eu já tenho que começar a colocar esses potinhos aqui na frente, hein. Eu já tenho que começar a trabalhar nas outras defesas. Tá, aqui eu vou colocar de novo essas catapultas aqui. A ideia é ela já dar um dano bruto pra já eliminar o cara antes dele chegar perto. É mais ou menos essa a ideia. Se vai funcionar, cara, o problema é que é três waves, tá ligado? E três waves é foda. A gente tem tiozinho que rouba, tem o carinha da escada que é foda pra caralho. Tem uma galera... Tem uma galera... Garela é foda, né? Tem uma galera pesada aqui. Cara, eu tô parecendo um Cebolinha ultimamente nos últimos vídeos, tá? Deixa eu ver, vem você pra cá. Tá, vambora. Não tem acelerar aqui não, né? Até que eu não gosto de acelerar porque eu perco o raciocínio da coisa, né? A galera lá que eu vejo jogando rapidão, velho. Eu fico tentando entender essa parada aqui. Os caras é muito louco, velho.
Você tá maluco? Os caras jogam em outro nível, Plant vs Zombies, cara. Tem uns pro player que eu fico de cara, velho. Jogo tão simples assim, o cara consegue jogar igual um ninja, velho. Tá, agora que vai vir a galera pesada, velho. E agora que vai dar aquela bochinha básica. Certeza. Tá tendo uma aposta aqui, rapaziada? Deixa eu só montar, cara. Eu precisava rápido disso aqui, hein. Porque caso dê alguma merda, fodeu. Tá, aparentemente não veio o carinha lá, não, hein. Só veio zumbi. Isso é gratificante, tá? Só vir zumbi é gratificante pra caralho. Tá, deixa eu ver aqui. Vou ficar mais repolho, né? A ideia é dar bastante dano. Se os caras chegarem. E o milho ali já tá representando alguma parada, né? Coloca isso aqui. Calma aí, que eu perdi o mouse, cara. Pior que o mouse é da cor do telhado, velho. Aí fica foda de ver onde tá o mouse. Esse aqui é o osso. Tá, você vem cá rapidão. Vem cá, tananã. Champanaquan. Deixa forte essa parada aí. Cara, eu quero ver esses bagulho voando na cara de zumbi. Que vai representar essa parada. Calma aí. Coloca isso aqui rapidão aqui. Já vem, pega um dinheirinho aqui que tomamos todos os filhos de Deus. Coloca isso daqui também. Vambora. Bem tranquilo, bem favorável. Calma aí, carrega logo isso aqui. Tranquilo, foi. Chama. Cara, assim já tá forte pra caralho a defesa. Opa! Ah, mano, o cara vai roubar meu milho, velho. O cara vai roubar meu milho. Puta que pariu, velho. É foda, velho. Aí é foda, mano. O cara fudeu a firma inteira. Já bota de novo aqui. Pô, nada stonks aí, rapaziada. Isso não foi stonks, não. Tá, deixa eu ver aqui. A defesa tá boa pra caralho, mano. Eu já posso até começar a pensar em colocar esses trecos, hein. Puta que pariu, velho. O cara tá vindo ali, mano. Aí fudeu, velho. Não tem dinheiro, pô. É foda, velho. Aí é foda, mano. Pior que eu tinha colocado lá atrás, velho. Pô, tem dois, mano. Agora fudeu pra caralho. Agora fudeu tipo o Master, tá ligado? Porque não vai dar tempo de carregar essa merda. Cara, o cara vai matar meu solzinho. Ah, mano, representou. Representou a firma, velho. Eu acho que é bom colocar essa abóbora ali atrás no solzinho, velho. Acho que essa é a ideia, mais ou menos. Ó, coloca aqui, ó. Por exemplo, o cara tá aqui, ó. Vai proteger mais o solzinho, cara. Tá, matou o tiozinho ali. Coloca isso daqui aqui. Ah, já bota pra fuder, já. Ih, apesar que fudeu ali, mano. Não devia ter colocado isso aí, não, pô. Já recupera, já. A ideia é a gente já colocar o bagulho ali no grau. Tá, calma. Oi. Tranquilo. Cara, o mal é que as coisas demoram pra caralho pra carregar, hein. Tá, coloca aqui. Vamos tentar proteger o nosso solzinho que tá nice. Ó, o tiozinho tá vindo ali pra comer a porra do vaso que eu coloquei ali. Tá, tamo indo bem, cara. Isso aqui é importante. Tamo indo bem pra caralho. Desse jeito já tá nice demais, pô. Tá tranquilaço. Vambora. Apresenta firme aí, velho. Tá, deixa eu ver. Vou colocar mais um vaso desse aqui. Que pelo menos ele segura. Mesmo que os zumbis comam a parada ali, pelo menos a gente já tá fortificado. O bom que eu tô fortificando também meus solzinhos, olha. Já tão no naipe. Cara, esse da escada é um filho da puta, né, velho? Opa! Já vou meter aqui rapidão, velho. Ele nem dá tempo de dar dano. Já foi, já, seu Almonder. Seu barriga não vai levar essa parada, não, velho. Olha, já veio outro, mano. Veio outro no mesmo lugar. Ó, mas o milho parou, velho. Caralho, milho, você representou pra caralho agora, rapaz. Agora é só matar. Caralho, já mataram o meu bicho. Não serve de nada, velho, essa pulsanha aqui. Matou o meu bicho, velho. O cara levou embora meu bicho também. Pô, mata o tiozinho da escada, velho. Pelo amor de Deus. Tá, o cara vai levar o meu balde. Caralho, velho. O tiozinho matou a minha planta. Eu nem tinha notado. Tava mó felizão ali. Falando, caralho, o seu Almôndega se fudeu, velho. Não vai adiantar nada essa porra dessa abóbora aqui, então. Achei que ela defendia, mas defende porra nenhuma. Tá vendo? O bagulho vem por cima, a abóbora é aberta, fudeu.
Abóbora, cara. Fala direito o bagulho. Eu vou falar rápido, acaba bugando. Tá, cara, eu nem testei essa planta, velho. Eu vou meter ela aqui, foda-se. Vai, representa aí. Faz alguma coisa de bom aí. Tá, deixa eu já vir aqui. Rapidão. Cara, o mal é que tem esse tiozinho ali em cima. É foda, velho. Ó, matou dois, velho. Matou dois, tá foda. Matou dois, representou, velho. Será que essa planta faz? Vai porra nenhuma. Será que é pra colocar com alguma planta junto aqui? Faz nada, velho. A bichinha tá parada ali, não faz porra nenhuma. É um nabo, sei lá que porra é essa. Bem, pelo menos a gente passou, cara. Ganhamos um mini girassol aí. Acho que deve dar metade dos pontos de sol, sei lá, alguma parada assim. Deixa eu ver aí. Ah, dá moeda, caralho. Porra, o bagulho dá dinheiro, mano. Tá nice, pô. Tá nice. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele gostei. Compartilhe com seus amigos. Inscreva-se no canal antes de ser inscrito, meus queridos. Vou ficando por aqui. Não esqueça de seguir lá na roxinha. Lives todas terça, quinta e finais de semana, tá? No mais é isso. Um grande abraço. Fui, meus queridos.